Olá, hoje terça-feira, dia 29 de setembro de 2015, está no ar o Jornal do Sul de Minas. Estamos ao vivo aqui nesta manhã de terça-feira, levando até você a nossa primeira atração jornalística da grade da TV Poços, que gera o seu sinal para cerca de 29 municípios na nossa região. É sempre uma grande satisfação ter a sua audiência, a sua companhia com a gente, desde a parte da manhã até a noite. Nós teremos também a reapresentação do Jornal do Sul de Minas após o Telefatos, por volta de 20 horas e 15 minutos, e também após a meia-noite. Desde já, se você quiser participar, mandando perguntas e opiniões a respeito dos assuntos que serão abordados, o nosso telefone é o 3721-6955. E também você pode participar através do endereço na rede social, facebook.com/Jornal do Sul de Minas. Dê um curtir na nossa página e participe também. O nosso entrevistado de hoje é o empresário Antônio Renato Carvalho Júnior. Ele é o diretor da Rodo Júnior, uma empresa que atua no segmento de logística e transporte, prestação de serviço aí por todo o Brasil. Tudo bem, Júnior? Bem-vindo. Bom dia, obrigado pelo convite. Um bom dia a todos. Satisfação, vamos conhecer mais aí do seu segmento de atuação e também de demais assuntos correlatos, né? Estradas, por exemplo, isso daí é sempre uma grande preocupação para quem tem caminhões rodando, né? E gera bastante assunto isso também, né? Gera assunto e gera preocupação, né? Muita, pra muita preocupação. Eu convidei também para participar nesta edição, colaborando com a gente, a opinião inteligente aqui do Everson Marcelino. Tudo bem, Everson? Bem-vindo. Obrigado, Zambrano. Bom dia, Júnior. Bom dia. Mais uma vez estamos aqui, né? Uma satisfação estar aqui, aprendendo com o empresário, que né, já é de sucesso, até para saber a dificuldade que ele já passou, porque durante a vida de um empresário são muitas dificuldades, né? Então sempre é um aprendizado e já parabenizo o Júnior aí pelo que ele tem feito em sua empresa e para todos os funcionários também e para Poços de Caldas também. Obrigado. Bom dia a todos. Esse segmento, Júnior, nos fale dele, ele é muito antigo, né? As pessoas tinham um caminhão de aluguel, aí a gente sempre, nós crescemos, toda uma geração já vendo isso acontecer, né? Caminhões de aluguel, fazendo transporte de cargas, diversos tipos de atuação. E aí depois, mais recentemente, veio o setor da logística, né? Que já é, eu acho que a ciência do transporte, né? A coisa, a sistematização, enfim, a metodologia científica, como fazer, né? Existe curso superior de logística hoje em dia. E você trabalha nisso e pode nos falar melhor exatamente dessa transição de antigamente para hoje e o que é oferecido hoje. Logística, quem inventou a logística foi americano. Para que serviu a logística, na verdade? Para a guerra. Para abastecer todo o armamento de guerra dos americanos. Isso reposição, foi, né? Reposição dela. Então, você pega o que é a complexidade de um sistema logístico. O Brasil, hoje, ele é 92% dele, todo o sistema logístico é rodoviário, para vocês terem uma noção. Você pega uma Europa, o sistema rodoviário da Europa é 30%, 25%. Agora, a dimensão que é o Brasil, para ser 90% rodoviário. Então, no ramo nosso, que é o rodoviário, é bem complexo no Brasil você trabalhar. Você tem viagem aí de 3.500 km, 4.000 km. Isso de ida. Então, você pega um Manaus hoje da vida, você gasta 25 dias para você atender um Manaus. Você trabalha aí numa balsa hoje, vamos colocar na cheia, que o rio tá cheio, você gasta 7 a 8 dias para subir em Manaus, chegando em Porto Velho ou chegando em Belém. Então, o Brasil é bem diferenciado do sistema logístico dele de qualquer parte do mundo. Tanto que vem muita transportadora de fora para o Brasil, chega aqui e não consegue adequar. E podia ter mais investimento nesse sentido, né? Hidrovias, ferrovias, né? Só para você ter uma noção, hoje, tem uma rota que a gente faz que é Belém. Nós andamos 250 km de terra indo, que acabou o asfalto. No Maranhão, numa reserva indígena, acabou o asfalto, o governo esqueceu. Nós andamos 250 km de terra. Nós estamos falando isso em 2015. Isso é complicado. Então, toda a parte eletroeletrônica do Brasil sai de Manaus, ela passa por Belém. Não existe nenhum gerenciamento de risco que aceite você descer para Porto Velho. Você tem que sair por Belém. Então, toda a televisão que chega aqui embaixo, tudo vem de Manaus e vem por uma estrada péssima. Ela não tem qualidade nenhuma e com muito acidente. Falar em estradas, né? São péssimas as condições. A gente também viaja sempre por aí, até de carro. E a sua empresa, que é diretamente ligada a estradas, como que você faz para poder administrar isso tudo, as condições? Porque, com certeza, você gera uma despesa muito maior, né? Do que se falando em
em Europa. É, deve ser realmente bastante complicado isso, né, Júnior? É, hoje o Brasil, a gente, nós estamos munidos, todo dono transportadora, toda transportadora, de um gerenciamento de risco muito complexo. O Brasil é o primeiro país do mundo que usou o gerenciamento de risco. Por causa de roubo, estava acontecendo com muita frequência e todas as seguradoras tomando prejuízo altíssimo. E isso tem a ver com a seguradora. O gerenciamento de risco é da empresa, mas ele também ele responde direto à seguradora para a questão de valores, até isso? Você não recebe um seguro se você não tiver um gerenciamento de risco contratado. Então, o que, que o gerenciamento de risco ele faz? Você contratou um funcionário, para vocês terem noção, você tem que cadastrar ele no gerenciamento. O gerenciamento vai puxar a vida dele desde o dia que ele nasceu. Se tem algum problema dele com cheque sem fundo, se ele tem dívida, se ele tem problema com polícia, se tem problema com justiça, qualquer problema é tirado pelo gerenciamento de risco. A partir desse processo de cadastramento, aí que o motorista está apto a transportar. Só para você ter uma noção, você colocar um motorista não cadastrado e o veículo for roubado, a carga não é paga. Puxa. Então você tem que ter todo esse processo, então você tem que trabalhar com pessoas idôneas para ter isso. Aí depois desse processo, aí vem o monitoramento de veículo. A cada viagem que você vai fazer, você tem que abrir uma viagem pelo sistema de gerenciamento, explicando para ele onde você vai parar, qual que é o motorista que vai ser, qual que é o veículo, qual que é o número do rastreador, qual que é o valor da carga, toda essa especificação para ele gerenciar o risco dessa viagem até o destino. Antigamente eles paravam, né? De vez em quando ligavam de orelhão para dizer, ó, tô aqui em lugar tal, cheguei tal hora, vou sair tal hora, tinha isso, né? Agora, hoje em dia, é tudo com a tecnologia, com o GPS. Né? Antigamente, a gente ouve muita história, porque a minha família vem de transporte. Meu avô tinha caminhão, meu pai transportador, então a gente escuta a mesma coisa. Tinha motorista que ficava 40, 50 dias sem ligar. Puxa vida. O cara, de repente, ele chegava, passava, nem a família estava esperando, ele chegava com o caminhão, com dinheiro dentro do veículo, que ele ia fazendo os fretes pelo Brasil afora. E hoje, qual que é a possibilidade de fazer isso? Não existe possibilidade de ter uma situação dessa. A comunicação é instantânea. Hoje, pelo meu celular, eu consigo ver qualquer caminhão em qualquer lugar do Brasil, que esteja em qualquer... Na América Latina, você tem uma base, ele pega em qualquer lugar o rastreador. E nisso eu consigo bloquear uma porta. Se não quiser dar partida no caminhão, não deixo. Então, tudo isso é a parte do gerenciamento de risco. A gente tem tanto o gerenciamento quanto o gerenciamento próprio da transportadora, que nos ajuda muito também. E essas rotas são pré-definidas, né? Ou seja, se saiu, se você vê a luzinha lá, o caminhãozinho piscando fora da rota, você já sabe que alguma coisa aconteceu. Só para você ter uma noção, você vai mandar um veículo daqui para São Paulo. Você escolhe a estrada que ele quer ir. Se ele saiu de um trevo, mandou 50 metros, o caminhão é bloqueado já. Então, E é automático isso? Tudo automático, pelo rastreador. Você desenha a estrada que você quer que ele faça. Você desenha o ponto de parada dele, o tempo que você quer que deixe que pare. Então, a complexidade é muito grande. O que o rastreador te proporciona para a empresa, não tem varão nenhum que cobre uma situação dessa. É muito bom o rastreamento hoje. Então, dificulta bastante o roubo de cargas hoje. Se um caminhão for roubado, é fácil identificar onde que ele está, o que aconteceu. Isso tudo, com esse rastreamento que é feito hoje, ajuda bastante. Um veículo que esteja com toda a tecnologia embarcada que a gente fala é trava de baú, com trava de porta, com todos os sensores ligados, eu vou falar, ó, é quase, não vou falar impossível, mas é quase impossível. A gente já aconteceu mesmo na nossa transportadora, tentativa de assalto, que o cara não conseguiu levar o veículo, porque tinha todo um aparato atrás dele, então ele tentava desbloquear uma coisa, o veículo bloqueava outra e era sucessivo. Então, porque o cara ele quer um processo rápido, ele não quer ficar demorando na beira da estrada, ele tem um fluxo, ainda mais nessa rota nossa grande que é São Paulo, hoje você não tem horário de que a estrada esteja mais vazia, você vai daqui para São Paulo 3 horas da manhã, você passou Campinas, o negócio tá cheio já hoje, então é diferente isso. Do cara que é uma coisa rápida, ele não quer demorar no veículo, não. E essa grande São Paulo ali, Campinas, as cidades próximas, Ribeirão Preto, Anhanguera, aquilo ali não tem horário que a estrada fique vazia, ela fica
com trânsito praticamente 24 horas por dia, né? 82% do roubo de carga no Brasil é efetivado no Sudeste. 82%. E tem um horário específico para isso? É a madrugada? Eles não estão escolhendo muito horário, mas não. Durante o dia também? Bastante, está tendo bastante roubo durante o dia. Parece que a atuação da criminalidade perdeu essas questões assim. Ah, vou me esconder. Pra... Ah, tá fazendo qualquer hora, né? Com câmera, sem câmera, né? Eu acho que foi... O Brasil perdeu, chama na educação mesmo, né? Acho que não tem... É o que você falou, não tem horário mais para nada. Eu acho que roubo de casas, o que acontece na parte da tarde, quando o pessoal está trabalhando, é absurdamente proporcional. Outro fator interessante também, acho que é o próprio motorista, né, Júnior? Porque antes, bastava ter uma carteira D ou E, né, já estava até habilitado. Hoje, imagino com toda essa informatização que tem os caminhões, né, sistema de bordo que tem, eu acho que ele tem que ser bem qualificado, né? Só ele não consegue. Você vê carretas hoje aí que é tudo automático, né, Zambrano? Então acho que ainda tem que ter uma formação, né, especial, ele tem que ser, ou passar por um treinamento, ou seja, para ser motorista hoje realmente tem que ser um profissional. E adicionando a pergunta dele, Júnior, existem treinamentos específicos para cargas, né? Por exemplo, cargas químicas, cargas explosivos e tal, tudo isso também tem cada treinamento específico, né? Dentro dessa pergunta que o Anderson fez. Isso aí chama curso MOP, Movimentação de Produtos Perigosos. Quem atua isso hoje é o CSENAT, que faz os cursos. E você tem que exigir isso, porque qualquer carga hoje, dependendo da... Antigamente a qualificação de carga era bem diferente de hoje. Hoje não precisa ser uma carga explosiva ou contaminada para você transportar com MOP, não. Tem muitos clientes que estão exigindo, até com eletroeletrônico, o curso MOP, porque ele ensina muito a parte de acidente, toda essa diferença. Então, o que acontece hoje? O diferencial do você ter um motorista qualificado é isso. Mas eu sempre falo uma coisa. O motorista, a primeira coisa que ele tem que ter é gostar da profissão. Porque o cara que não gosta de viajar, você falar para ele assim, vai sair, se for falar para ele ir em Campinas, ele já vai achar ruim sair de casa. Já dá uma reclamada. Já vai reclamar. Eu tenho motorista meu de rota longa, o cara chega, para você ter uma noção, terça-feira. Ele coloca o caminhão para dentro do pátio, a gente vai fazer a lavagem, vai fazer toda a parte de manutenção que ele faz, o checklist do veículo. Quarta-feira ele está ligando para a gente para perguntar para onde vai carregar já. O cara ele não costuma ficar dentro de casa. Então, o primeiro ponto é esse, ele tem que gostar de viajar. Então, não adianta o motorista entrar numa profissão e falar assim, ah, eu não gosto de sair de viagem. Então, o ponto principal é gostar de viajar. E depois vem isso. Hoje um veículo, você pega um veículo, é totalmente eletrônico. Hoje os veículos, a maioria, são câmbio automático. Então, é bem diferente de um veículo dos anos 80, dos anos 90. Sem dúvida nenhuma. A gente vai continuar falando desse assunto e é um segmento vasto, né? Tem muita coisa para a gente conhecer e é interessante também falar aí a respeito dessa questão dos transportes, né, nas rodovias, principalmente aí com a experiência da RodoJúnior. A gente vai fazer um breve intervalo. Se você quiser participar, o nosso telefone é 3721-6955 e também na rede social no endereço facebook.com/Jornal do Sul de Minas. Dê um curtir na nossa página. O intervalo é rápido, voltaremos em instantes. São os últimos dias da oferta Bota Fora Luiza. Isso mesmo, são produtos com até 50% de desconto aqui no Magazine Luiza. E temos 3 lojas para melhor te atender. Olha só alguma de nossas ofertas. TV 43 polegadas LED LG por apenas R$ 1.599 em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. TV 32 polegadas por apenas R$ 1.099 em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. E não para por aí. Olha só, esse conjunto de panelas Tramontina é o sonho de consumo de todo dono de casa. De R$ 629 por R$ 449. É isso mesmo, em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. E para você aproveitar os melhores brinquedos, as melhores promoções, estão aqui no Magazine Luiza. Vem pro Magazine Luiza, vem ser feliz. Vem pro Magazine Luiza. Vem ser feliz. O que buscamos é a interação entre as pessoas. Da felicidade dos encontros e reencontros, a realização de um trabalho concluído.
Há mais de 20 anos no mercado de telecom, aderimos sempre à aplicação de novas tecnologias e na prática de soluções simples e eficazes. Trabalhamos diariamente para oferecer a você e sua empresa uma internet cada vez melhor. Nós somos assim. Nós somos para você. Nós somos Ax Telecom. Bem-vindo à Central de Certidões em Certificação Digital. A você que já é nosso cliente, muito obrigada. E a você que ainda não é e está precisando de certificado digital, venha para a Central de Certidões. Aqui nós temos o melhor preço e o melhor atendimento de Poços e região. Venha para a Central de Certidões. Nossa equipe é séria e super especializada para melhor atendê-lo. Atendemos com agilidade e segurança. Central de Certidões, o lugar do seu certificado digital. A tradição tem um novo nome, Cortina Francesco. Atendimento atencioso, ambiente aconchegante e um cardápio ainda mais variado com pratos exclusivos inspirados na cozinha italiana. Isso sem falar no gelato, um sorvete genuinamente italiano que vai fazer você se sentir criança de novo. Mas eu ainda sou criança. Bem, vocês entenderam, né? Cortina Francesco. A Coopama tem muita história para contar. Os frutos desta história colhemos agora. A Coopama hoje é grande e cobre o sul de Minas com a marca do progresso e reconhecimento junto aos principais órgãos de cooperativismo nacional. Nosso caminho foi marcado com trabalho e dedicação. As próximas páginas desta história escreveremos juntos. Coopama, há 71 anos, escrevendo um sonho cooperativista. Estar decidido acima de qualquer coisa é o segredo do êxito. Por isso, faça agora sua faculdade pagando apenas 25% da mensalidade. Só aqui na Unifeob é assim. Você estuda agora e paga depois de formado. Informe-se e garanta já a sua vaga. Vestibular 18 de outubro. Unifeob. Universo de possibilidades para você. São João da Boa Vista. Este programa tem o apoio cultural da Renovias. Estamos de volta com o Jornal do Sul de Minas, hoje entrevistando o Antônio Renato Carvalho Júnior, ele é diretor da Rodo Júnior, estamos falando sobre logística e transporte no Brasil. E também temos aqui a colaboração, a presença de Everson Marcelino nesta edição. E no bloco anterior, o Júnior comentou até a respeito de educação, né? A educação é sempre um motivo de atenção especial por parte de todos nós. Eu acho que todos nós devemos ter cada vez mais atenção com a educação, em vários sentidos, inclusive porque motorista bem educado é sinal de segurança na estrada, ao contrário do seu antônimo, né? O motorista mal educado é uma arma em potencial, porque a pessoa tem aí diversos problemas. Certamente, por todos esses treinamentos que os motoristas de caminhão e de cargas perigosas, né, são submetidos, deve existir aí uma identificação, Júnior, de praticamente instantânea de fadiga do próprio motorista, né? Ele deve ter algum tipo de treinamento para isso, deve haver alguma coisa, algum procedimento, alguma norma que, quando está identificada ali a fadiga do motorista, ele encosta na estrada. Como é que funciona isso daí? Bom, a lei, ela veio em 2012 agora, porque antes, há tempos atrás... Era essa pergunta que você ia fazer, Everson, não, né? É quase. Depois ainda tem mais uma da lei. Desculpe interromper. Aí o que acontece? Há tempos atrás aí, existia motoristas que, sinceramente, o cara contava história que você falava assim, não é, como que um ser humano faz isso? Poste Caldas tinha muito isso, veículos aí de rota longa, que o cara saía de Poste Caldas, ele ia dormir no Belém. Puxa vida. Depois de 80 Nossa. Horas, 85 horas. O cara tomava rebite? Ele comia rebite, não tomava rebite. Comia com varinha. E isso que...
o cara, ele acha que ele está acordado na estrada, mas na verdade ele não está. Não, não tem um ser humano que consegue passar de 24 horas acordado, ainda mais numa estrada. É o organismo. Porque a pessoa que não tem noção, dirigir caminhão é totalmente diferente de carro. É o primeiro ponto. Tudo de veículo pesado, o próprio veículo pesado, ele é mais pesado, é um câmbio mais pesado, uma embreagem mais pesada, é uma direção muito mais pesada, porque se for uma direção mole igual de carro, você toma o caminhão em primeira distração que a gente vai ter. Então, tinha muito isso. Quando foi feita a lei, a Polícia Rodoviária pegou muito no pé. E tem muitos motoristas que foi preso. Tinha motorista aí que estava 2 dias rodando direto, sem parar. E hoje não. Hoje o motorista tem que rodar 4 horas, parar a meia. Então, ele tem 9 horas de trabalho dirigindo. Então, nessas 9 horas, ele tem que dirigir 4, parar meia hora, dirigir mais 4, depois fazer o descanso de mais meia hora. Então, aí ele tem que parar mesmo e não pode dirigir. O máximo que ele pode fazer é 2 horas por dia, que vai para 11 horas de trabalho. Isso para nós, transportador, a maioria das transportadoras sérias do Brasil já atuava dessa forma, que não vai colocar o motorista para colocar 20 horas, 24 horas rodando. Sem condição. E tinha muito concorrente na situação que fazia. E até o próprio autônomo. O cara era dono do caminhão, vou pegar uma carga aqui e vou parar em Goiânia, vou parar em Belém. O cara não parava nem para num banheiro, nada. Então, isso ajudou muito nós transportadores com essa lei também. Mas na sua opinião, de maneira geral, você acha que esse problema está resolvido? Porque a gente ainda escuta muitos casos, né, Zambrano? Até de acidentes, de motoristas que ainda insistem em dirigir 20 horas porque é tempo, é frete, é dinheiro. Você acha que de maneira geral, no Brasil, os motoristas estão mais conscientes desse risco que ele corre e coloca as outras pessoas também em risco, né? Diminuiu um pouco, mas ainda diminuiu bastante, né? Diminuiu bastante, mas infelizmente, é o que nós estávamos falando, educação foi, não é todo mundo que tem educação. Verdade. Então o cara quer insistir, quer chegar em casa, sempre tem aquela... É o frete, todo mundo coloca a culpa no frete. O frete para mim, para qualquer um, é o mesmo frete. Então você tem que... você trabalhar numa velocidade, você diminui a velocidade, você vai ter uma redução de custo de pneu. Tudo isso que você vai fazendo, você vai conseguindo reduzir. Então não adianta nada o cara... eu tenho que sair daqui, eu tenho que parar em São Luís do Maranhão com 3 dias, com 2 dias. O cara tem que fazer com o tempo, o desgaste do veículo é bem menor. Óleo diesel mesmo, você trabalha num veículo que tem condição de fazer uma quilometragem certa com óleo diesel, se você fizer uma loucurada, ele vai fazer bem menos. É. E hoje o custo do óleo diesel é 50% de um frete, dependendo da situação. O Júnior, mas esses pontos de apoio que você disse que ele tem que dirigir 3 horas, é isso? E parar? 4 horas. 4 horas e parar. O Brasil hoje, ele oferece esses pontos de apoio com estrutura para o motorista, por exemplo. Ele tem condição de realmente dirigir 4 horas, parar num posto que tem estrutura para descansar. Incluindo segurança nessa estrutura. Com segurança, isso tudo, porque senão como que fica? Como vocês administram isso também? Em estrada pedagiada, a gente até tem os pontos parados. Tem. Já estradas longas, aí, tiro longo, não tem. Então o que o motorista faz? Ele sai, ele acorda às 6 horas da manhã, faz o café da manhã dele, já aproveita, já faz o almoço e dirige até umas 3, 4 horas da tarde. Porque ele já para no posto de gasolina, se ele não abastecer, o posto também já não vai deixar ele pernoitar. Então ele já chega no posto 3, 4 horas da tarde, abastece o veículo para fazer o pernoite lá. Então daí com isso ele ganha um banho no posto. Então ele já projeta a rota dele, ele não sai sem ter noção nenhuma do que ele vai fazer. Então ele tem que acompanhar dessa forma, porque senão tem posto de gasolina, você tem uma noção, se você chegar 7 horas da noite, 8 horas da noite, numa rota aí, vamos colocar Rio Bahia, 7 horas da noite não tem lugar para você colocar caminhão mais. Já está todo ocupado. Todo ocupado. E você pega os veículos, hoje são só veículos grandes. Eu trabalho com veículo de 30 metros de comprimento. E ainda tem aqueles postos que fazem vale frete, né? Alguma coisa assim? Que troca o vale frete. Eu não trabalho com... Não é o teu caso. No meu caso. Mas o autônomo, ele troca o vale... Isso que eu ia falar. Isso para o motorista que é o proprietário do caminhão, né? Isso. Daí, isso ajuda muito ele também. Mas hoje o Brasil não te dá condição de você ter pontos de apoio tão bons igual tem, né? Uma rota aí São Paulo para o Rio de Janeiro. O Sul tem alguns lugares que tem uns pontos bons também.
Mas você pega o norte e o nordeste, é bem complicado. Centro-oeste também é bem complicado. E o teu trabalho é mais para cima, é mais para o norte? Não. A Rodojúnior, especificamente, ela trabalha mais no sudeste. É Rio e São Paulo, 95% da rota dela é Rio e São Paulo hoje. E mais São Paulo, né? Aí você... 90% é São Paulo. Antes do programa, a gente estava conversando e o Júnior estava explicando a questão da carga fracionada. Ele faz um trabalho, eu acho que deve ser uma das únicas no segmento que atua nesse sentido. Se você quiser mandar uma caneta fechada no envelope de São Paulo para Poços de Caldas, ele faz isso. E tem o custo, e é um custo competitivo, até mesmo com correios e tudo mais, né? Isso mesmo. Hoje nós especializamos em São Paulo. Então, desde uma carta até uma carreta fechada, a gente atende o cliente. A gente sempre fala, eu gosto de trabalhar na indústria, de que forma? A gente fala, no grosso modo, desossa a indústria. O cara pedir 5 carretas em São Paulo, a gente tem. Mas se ele pedir uma caixinha para levar até São Paulo, a gente tem esse serviço também. Então a gente trabalha desde o almoxarifado, matéria-prima e produto acabado. Nós trabalhamos com todas as fases de uma indústria hoje aqui de Poços de Caldas. Para o pessoal de Poços, por exemplo, que tem um produto para despachar esse fracionado, a empresa dispõe de coleta? Ou ele tem que ir até a empresa? Como... Não, eu e a tenho... coleta em São Paulo é feita com van, tipo assim? Como é que é? Hoje em São Paulo você só anda com VUC, né, que é o veículo urbano de carga. Então o veículo tem que ter até 5 metros de comprimento e ele pode ter até no máximo, acho que é 2,60 de altura. Esse é o veículo que anda das marginais para dentro, que a gente fala, marginal para o centro. São Paulo a restrição é de caminhão assim, absurdamente proporcional. Só para você ter uma noção, você não anda de caminhão em São Paulo das 5 às 10 da manhã, é proibido você andar de caminhão. E depois das 5 às 10 da noite. Então o que, que a gente faz? A gente faz as transferências de Poços de Caldas para São Paulo, tanto em veículo truco quanto carreta, chega lá, desova toda ela, faz a conferência da carga e entra nos veículos pequenos. Os veículos pequenos saem fazendo as entregas e no mesmo tempo que ele sai fazendo a entrega, ele já vai fazendo as coletas também. Então no final da tarde ele chega na transportadora, faz toda a logística da carga, etiqueta, faz a emissão de conhecimento, embarca no veículo de volta, nos veículos grandes, e ele retorna para o Poços de Caldas. Isso a gente tem esse percurso todos os dias. Geralmente em veículos de São Paulo, a gente começa a carregar veículos a partir das 10 horas da manhã. Então tem carga que a gente recebe na parte da manhã em São Paulo e ela está no próprio dia aqui em Poços de Caldas. E vice-versa também. Legal. Agora, por exemplo, se eu fizer uma compra pela internet de algum material que seja urgente, um material, um remédio, enfim, qualquer coisa. Eu comprei pela internet e eu tenho como ligar então para a Rodojúnior e falar, olha, vai buscar no lugar tal. Sendo São Paulo, capital grande São Paulo, a gente atua em... E aí vocês vão, pegam o remédio e à tarde ou no máximo na manhã seguinte já está aqui. O que a gente costuma falar, o que pega num dia, no outro dia está em Poços de Caldas, o que pega em Poços de Caldas num dia está no outro dia em São Paulo. Interessante, hein? Ô Júnior, a empresa ela já nasceu com esse foco em logística? Ou foi uma empresa de transportes normal? Depois você começou, né, a ver esse mercado, que realmente existia uma lacuna. E a partir daí você começou a desenvolver para o lado de logística. Ou ela você disse que já veio do transporte, que o pai, né, era da Transcaldas. O pai já trabalhava com isso. Já trabalhava, já tinha um know-how, né? Mas era o transporte normal. Quando você fundou a Rodojúnior, já foi voltado para o foco de logística? Na verdade, o que acontece? A Rodojúnior, quando foi fundada, ela atuava 100% na carga fracionada, só no pacote pequeno mesmo. E aí, quando a gente foi criando idade, a gente foi voltando um pouco mais para logística. Então, hoje a gente faz desde o armazenamento, transporte, conferência, carregamento, a terceirização da empresa a gente faz também. Então tem todo esse processo que a Rodojúnior atua hoje. Ela atua em 100% da cadeia logística da empresa. No transporte atende tudo? Atende tudo. Entendi. Ok, tempo de fazer um breve intervalo. Rapidamente voltaremos em instantes com o Jornal do Sul de Minas, aqui na TV Poços. Nós estamos crescendo e descobrindo um mundo muito divertido e colorido à nossa volta. A família e a primeira escola são muito importantes para o nosso desenvolvimento. Na escola Curumim, a turma tem muito espaço e atividades incríveis. Gostamos muito. Biblioteca, horta, yoga, balé, inglês, cineminha e muito mais.
faça-nos uma visita e traga seu filho para ser feliz com a gente. Curmi, Rua Potengi, 70, Jardim dos Estados. O dente era torto, podia comer nada, doía. Era complicado, né? Sair pra uma festa, ficar vergonha de sorrir. Eu vim na clínica, fiz os exames. No dia seguinte, meu dente já todo pronto. Hoje eu posso sorrir, conversar tranquilamente. Muito bom. Eu imaginava que ia ficar bom, mas não ficar tão bom ficou, né? E minha vida mudou muito. Implar, referência em reconstrução do sorriso. Aprendi muito sobre a vida e agora posso dividir tudo isso com o mundo. Aprendi a ser forte e acreditar no futuro. Aprendi que gentileza pode transformar o mundo e que fazer o bem é contagiante. Mesmo com o passar dos anos, nunca esquecemos a nossa origem. O que importa não é a idade, são os valores que aprendemos. E nós aprendemos muito em 100 anos. Colégio Pelicano, valores para a vida. Você quer qualidade e economia? Então vem pra Carneiro Casa e Construção. Pisos e revestimentos a partir de R$ 9,99 o metro. Festival de Réguas Cerâmicas a partir de R$ 56,90 o metro. Bacia e Casa com Caixa Acoplada Sabará, R$ 189,99. Ducha Fame Elegância apenas R$ 79,90. Lâmpadas LED Tachibra a partir de R$ 19,90. Preço à vista parcelado em até 5 vezes no cartão ou 10 vezes no crediário. Aceitamos Construcard. Carneiro Casa e Construção. Vila Mogi, seu café com mais sabor. A tradição tem um novo nome, Cucina Francesco. Atendimento atencioso, ambiente aconchegante e um cardápio ainda mais variado com pratos exclusivos inspirados na cozinha italiana. Isso sem falar no gelato, um sorvete genuinamente italiano que vai fazer você se sentir criança de novo. Mas eu ainda sou criança. Bem, vocês entenderam, né? Cucina Francesco. A Câmara de Poços é a voz do cidadão, mas nem todo mundo sabe que ela é também os olhos da sociedade, fiscalizando as ações da Prefeitura. A qualquer momento, a Câmara pode enviar requerimentos questionando a aplicação dos recursos públicos pela administração. Além disso, ela pode investigar assuntos específicos através da criação de uma CEI, Comissão Especial de Inquérito. Para saber mais, acesse poçosdecaldas.mg.leg.br. Câmara Municipal de Poços de Caldas. São os últimos dias da oferta Bota Fora Luiza, é isso mesmo, são produtos com até 50% de desconto aqui no Magazine Luiza e temos 3 lojas para melhor te atender. Olha só alguma de nossas ofertas: TV 43 polegadas LED LG por apenas R$ 1.599 em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. TV 32 polegadas por apenas R$ 1.099 em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. E não para por aí. Olha só, esse conjunto de panelas Tramontina é o sonho de consumo de todo dono de casa. De R$ 629 por R$ 449. É isso mesmo, em 10 pagamentos sem juros no cartão Luiza. E para você aproveitar os melhores brinquedos, as melhores promoções, estão aqui no Magazine Luiza. Vem pro Magazine Luiza, vem ser feliz. Vem pro Magazine Luiza. Vem ser feliz. De volta com o Jornal do Sul de Minas, a gente já está se encaminhando aqui para o final da entrevista. Tinha até algumas matérias que eu separei de educação, porque eu queria conectar a história da educação no trânsito, né, com a educação de verdade. Mas a gente já falou, mas eu quero ficar mais aqui no assunto dos caminhões mesmo, que é realmente muito interessante. É uma ciência legal, né? É. E é um universo superlativo, né? É um universo
tudo é muito, vale muito, né? Na realidade, um frete, como o Júnior disse, muitas vezes o preço dele é 50% do óleo, né? Às vezes um frete, uma grande parte do valor do frete está nos pedágios, né? Ele estava falando aqui, por exemplo, do intervalo que tem determinados fretes para Santos, para o Porto, por exemplo, que gasta-se só de pedágio R$900, é isso, Júnior? R$902 se for com... Na composição do custo, esse valor de impostos, de pedágios, de trânsito nas estradas, representa quanto, mais ou menos? Uns 20% do valor? Representa muito mais. Ah, é? Só para você ter uma noção, hoje, impostos e pedágio dentro da minha transportadora consome 32% do valor do custo do frete. Do custo do frete, do faturamento mensal da transportadora. E o mesmo com diesel? Diesel, o preço que está diesel hoje está exorbitante, o preço de diesel. Só para você ter uma noção, nunca subiu tanto num ano diesel igual subiu esse ano. Como diz o Lula, nunca antes na história desse país foi tão prejuízo, né, com o negócio do petróleo. Sinceramente, não dá para entender. E ele teve a capacidade de dizer que era autossuficiente, né? E nós acreditamos ainda. Teve gente, eu não acreditei, nunca acreditei. Não, mas ainda tem que fazer que acredita. Eu mesmo sempre me resguardei bem disso aí. Agora, em relação a esses números, por exemplo, dentro dessa composição, um pneu. Um pneu tem um custo também e é caro o pneu de caminhão, né? É, um pneu, um 295, a gente fala 295, é o para carreta. Ele vai custar aí um pneu, a gente fala, um pneu liso, que é o pneu direcional tanto para frente quanto para arrasto de carreta, é R$1.500. Um borrachudo, que é para tração, vai custar R$2.000. Então, tudo para veículo pesado é muito caro. Você pega um equipamento aí, dependendo do equipamento, um cavalo top hoje, você vai pagar num cavalo top hoje R$450, R$500.000. Aí você vai comprar um conjunto de carreta, dependendo, uma frigorificada hoje, vai custar R$350.000, é só a carreta. Então você pega um conjunto, custa R$850.000. E dependendo do caminhão, vai para R$1.900.000? Tem veículo, dependendo do tipo de transporte que você queira fazer, e chega a R$1.000, R$1.200.000. Então é muito, o patrimônio teu é muito grande na mão de uma pessoa só. Então por isso que a gente vem sempre naquele assunto. A escolha de motorista tem que ser a dedo mesmo, porque é complicado. Júnior, eu quero agradecer a sua presença, a sua disponibilidade de participar e nos falar, né, contar aí do seu negócio. É sempre importante, a gente procura fazer esse trabalho de mostrar os diversos segmentos aí de atuação para as pessoas que nos acompanham. Um abraço, parabéns pelo trabalho desenvolvido na Rodo Júnior. Prosperidade, sucesso para vocês, uma boa continuidade no seu trabalho. O mesmo digo para o Everson também, grato aí pela sua colaboração hoje. Até a próxima, tudo a de próxima. Bom. Tá bom. Sucesso aí pro Júnior. Tá. Obrigado. Eu me despeço desejando para você uma boa terça-feira. Amanhã cedo estaremos de volta. Um abraço e até lá. Okay. Só um detalhe. Todo dia a gente tem que falar do café aqui, porque agora ambos os nossos convidados vão saborear junto comigo aqui um café Vila Monge, acompanhados de um pãozinho de queijo. Uma delícia. Até amanhã.